Eu tenho uma missão muito mais do que ensinar. Eu tenho uma missão de provocar mudanças sobre a tua vida. E quer você queira ou não, vai acontecer. Eu tenho essa missão de anunciar isso, de declarar isso, de profetizar isso. Ventos de mudança já estão soprando neste lugar. Ventos de mudança já estão soprando sobre a sua casa. Ventos de mudança já estão soprando sobre o seu ministério. Ventos de mudança já estão soprando sobre a sua igreja. E ventos de mudança já estão soprando sobre a sua cidade. Durante a Copa do Mundo, ano passado, que foi na África do Sul, muitos perguntavam para quem que eu ia torcer. E foi interessante, porque eu, minha esposa e a menorzinha, a caçulinha, foi junto conosco. Ela fez 4 anos agora, em junho passado. Nós ganhamos passagem para passear 15 dias na Alemanha. Mas assim que estávamos orando, agradecendo a Deus, Deus colocou no nosso coração que não era apenas um passeio. Tinha um propósito. Portanto, nós entramos em contato com o irmão que ia ser o nosso guia, morava em Curitiba, tinha morado muito tempo na Alemanha, eram descendentes alemães, e falava bem alemão, morou lá, levantou uma igreja até numa das cidades, bem no interior da Alemanha. E eu sou alemão. Vocês lembram aquela propaganda de De Pascoal? Bem antiga, tinha um negãozão assim, alemão. Eu sou alemão também. Me casei com uma descendente de alemães. A casa dela fala-se alemão. Então me considero um alemão. E era um dos sonhos da minha esposa, desde que casamos, que um dia Deus vai permitir ela conhecer a Alemanha. E nessa vez Deus cumpriu-se e honrou esse sonho. Mas nós entendíamos que não era só passear. Então, com o nosso guia, combinamos e tivemos o privilégio de ministrar nos 16 dias que ficamos na Alemanha. Em cada cidade que nós passamos, tínhamos uma igreja para ministrar. Nós só dormíamos à noite na estrada, no hotel, e no outro dia estávamos numa outra cidade. Conhecemos muitas igrejas, muitos lugares, sentimos o que Deus estava querendo fazer e dizer, enquanto a Copa estava rolando. E na época, encontrava as pessoas, né? Eu sou de Gana. Gana nunca foi tão longe na Copa como foi nessa Copa. Quase que chega às semifinais, né? E diziam, quem que você vai torcer se chegar a Alemanha e Gana? Falei, eu vou torcer para a Alemanha. Porque eu combinei com minha sogra que ela vai torcer para Gana e eu vou torcer para a Alemanha. Para não ter problema com minha sogra. Mas enquanto isso, eu me lembro numa das igrejas, era uma igreja luterana, numa cidade bem no interiorzão da Alemanha, bem no interior, bem pequenininha. Acho que eu tinha uns 20 membros, 30. Estavam tendo o único batismo do ano de uma moça e nós fomos juntos participar no Rio. E Deus começou a me falar, ele disse, profetiza, ventos de mudança. Eu comecei a profetizar na Alemanha, todo lugar onde íamos. Deus diz, haverá ventos de mudança que já começaram a soprar. Eu achava que era só na Alemanha. Mas quando voltamos da viagem, assim que chegamos no Brasil, estávamos
em casa, Deus, pelo Espírito Santo, me falou: você acha que eventos de mudança são na Alemanha? Você está equivocado. Vão acontecer aqui também, na sua casa, na sua igreja, na sua cidade, nesta nação. E eu recebi como incumbência, portanto, durante esses dias, onde eu tenho passado desde junho, tenho declarado ventos de mudança. Nem sempre é agradável. Porque quando se assopram os ventos fortes, às vezes deixam um estrago. Especialmente quando vem com tornados, com furacão, com chuva, tempestade, deixa o estrago. Mas é assim no natural. Na região floresta da Amazônia, os ventos arrancam árvores. Mas deixam seus estragos, por assim podemos dizer. Quebra árvores, ramos. Mas qual é o propósito? Depois renascem, reflorestam e reproduzem tudo de novo. Toda vez que vem ventos de mudança, não só causa mudanças, mas faz nascer algo novo. Portanto, junto com os ventos de mudança, Deus está trazendo coisas novas. Deus está trazendo mudanças na nossa vida. Deus está trazendo mudanças na nossa nação e na nossa cidade. E vai acontecer na sua igreja. Todos que estão aqui debaixo da minha voz, eu declaro ventos de mudança sobre a tua vida. Em o nome de Jesus. Passado umas duas semanas depois da Copa, estava assistindo um jornal, não sei se alguém também viu a reportagem. Estava tendo lá em Berlim, na Alemanha, o costumeiro e tradicional parada gay, que o Brasil copiou de lá da Alemanha e muitos outros lugares, porque é muito conhecido mundialmente, milhões, né, naquela praça de Berlim. Nós conhecemos aquela praça quando fui com minha esposa, nós andamos por lá, oramos, pisamos ali, declaramos ventos de mudança. E, infelizmente, nesta parada, houve algumas tragédias aconteceram. Pessoas, era muita gente, gente que foi pisoteada, caiu, não sei o quê, gente que morreu. E reuniu-se, portanto, os organizadores e o governo e baniram a parada gay na Alemanha. E quando eu estava assistindo essa notícia, o Espírito Santo disse: ventos de mudança. Depois, algum tempo, nós entramos no processo eleitoral. E hoje o Brasil tem, em toda a sua história, uma mulher como presidente. Quando ela tomou posse, dia 1º de janeiro, não sei quem votou a favor, quem votou contra, se Deus colocou, se Deus não sei o quê, essa doutrina é com vocês. Mas o Espírito Santo me diz: ventos de mudança. Não do jeito que nós achamos, que vento de mudança. Se soprar aqui, vai arrancar árvores, aqui vai nascer outras, mas nem sempre da forma como nós. Mas Deus diz: eu estou soprando ventos de mudança. Portanto, eu quero declarar para você, mais do que ensinar nesse hoje, nós vamos ter um tempo precioso hoje pela manhã, hoje à noite. Mas se nada ficar, e nem sempre a gente consegue assimilar tudo, é tanta coisa,
Eu quero que você saia daqui sabendo que a mudança já começou. Os ventos já estão soprando na sua vida. Aleluia. E no final da ministração, ontem à noite, eu não estava sabendo, a Cris me comentou já no finalzinho, e chamaram aqui Marcel e sua esposa. Para eles, o vento de mudança já está soprando. Deus disse, vento de mudança. Eu não sei o que vai acontecer com cada um de vocês. Mas uma coisa eu sei. Como a Cris citou, eu não sei se é uma das ministrações. Deus diz a Jeremias, desponte, vá à casa do oleiro e ouve as minhas palavras. E quando ele foi, ele viu o oleiro trabalhando o barro, um vaso que se quebrou em suas mãos, e tomou e fez, segundo lhe apraz, outro vaso. O que Deus vai fazer comigo, contigo, com cada um de nós, Ele vai quebrar o vaso para fazer outro vaso. Segundo lhe apraz. Nem sempre o vaso se quebra por si próprio, na mão do oleiro que está trabalhando nas rodas. Às vezes é por causa de algumas imperfeições, às vezes é por causa da pressão, às vezes é por causa da temperatura, às vezes é por causa da própria estrutura do barro, composição do barro, trinca e desmancha. Mas às vezes é o próprio oleiro. Está fazendo o vaso, moldando, trabalhando com argila. E ele simplesmente decide, faz de novo. Não é porque tem alguma coisa errada com o vaso, mas é porque o oleiro quer fazer outro vaso. E Deus diz para Jeremias, por acaso não poderei eu fazer convosco como fez o oleiro com esse vaso? O que Deus estava dizendo? O vaso não quebrou porque tinha problema. O vaso não quebrou porque tinha imperfeição. Deus está dizendo, é o oleiro que quebrou o vaso e fez outro. Deus diz, eu quero ter o direito de fazer um outro vaso com você. Glória a Deus. De mudar. Você servia para uma coisa, Deus vai mudar. Você vai servir para outra. Amém? Não, porque tem algum problema. Aliás, Deus ama coisas quebradas. Você sabia disso? A Bíblia diz o coração quebrado. Deus não despreza. Outro texto, Davi diz, perto está o Senhor aos quebrados de coração. Deus ama aqueles que se quebram. Agrada o coração dele. E aqueles que se deixam quebrar. O que é se deixar quebrar? Permitir que o oleiro quebre o vaso. Ventos de mudança. Deus vai quebrar o vaso e fazer dele um outro vaso. Mas uma coisa eu sei, sempre quando Deus faz outro vaso, é para melhor. Amém? Diga para a pessoa ao seu lado, Deus vai fazer de você um outro vaso, para melhor. Os ventos de mudança estão soprando sobre a tua vida, para o melhor. Amém?